Temos... Bem, temos um monte. Está vendo aquele chopper? Acho que é um dos matadores de Spartan. E ali está o outro. Ali em cima, nos destroços. Você precisa detê-los. Nossa tarefa foi cumprida. Chief, temos... Bem, temos um monte. Está vendo aquele chopper? Acho que é um dos matadores de Spartan. E ali está o outro. Ali em cima, nos destroços. Você precisa detê-los. A armadura dele será um troféu. Chief, temos... Bem, temos um monte. Está vendo aquele chopper? Acho que é um dos matadores de Spartan. E ali está o outro. Ali em cima, nos destroços. Você precisa detê-los. Te verei morto debaixo desta máquina. Confarde-me, senhor. Agora, me enfrente, Spartan. Um a menos, mas parece que temos mais companhia chegando. Está granada em mim!
sorry, I'm so wrong. Thank you.
Vamos empilhar gelos. Vou incluir esse canhão na minha coleção. Está enfrentando sua maioria. Não pareceu fácil, né? E se Asheron mandar mais? Que mande. Echo 216. Nada. Mas acho que posso... É. Comunicação tá fora do ar, mas consegui ativar o sinalizador dele remotamente. Ele tá exposto. No descarte de naves do NCC. Tomara que esteja bem. Animais. Chief, só confirmei o que eu já sabia. Temos que ir. 3 condors do NSC. Um já seria raro, mas 3? É milagre. Devia ter imaginado. Está destruído. Completamente destroçado.
Drivers Deep Space acabados. Não temos tempo para... E tem outro ali. Destruído em uma cratera de 1 quilômetro. E ali, o último. Todo destroçado. Quebrado. Moído. Inútil. Chega. Quando? Até quando, Chief? Quando estivermos ali? Porque era ali que eu devia estar. Bem ali, com ele! Lixo inútil. Não sou isso. Eu não sou você. Eu não sou o piloto. Não sou nem um soldado, um fuzileiro. Eu sou uma farsa. Eu roubei aquele Pelican. Eu roubei! Sabe por quê? Claro que não sabe. Alguma vez você já sentiu medo? Tanto medo que... Eu sou um lixo. Olha, é melhor me deixar aqui, já que eu não sirvo para nada. Todos falhamos. Todos erramos. É o que nos torna humanos. Me desculpa, Tiff, mas me diz quando foi que você já falhou. Eu devia ter protegido a Cortana. Impedir que tudo desse errado. Eu falhei com ela. Não falharei com você. Chief. Nós... Nós vamos conseguir. Eu... Precisamos. Isso é tudo o que eu tenho. É tudo o que precisamos. O único caminho para casa é passando pelos banidos. Precisamos de você. Podemos dar um jeito nisso. Juntos. É claro que podemos. Juntos. Nossa. E aí? Qual é o plano? Não, nem fala. Eu sei que vai ser perigoso e provavelmente vai matar a gente. Olha a minha resposta aí. Vamos nessa, grandão. Você está perdendo o controle. Nada está perdido. Envie seu exército. Vá para cima dele. Não. A desvantagem não vai quebrá-lo. O Spartan não está sozinho. Tem algo aqui ajudando ele. Conectado a esta instalação. O que é? É incrivelmente vulnerável. Mas muito inteligente. É uma fraqueza. Algo a ser explorado. Veremos. A reforma é controlada deste pináculo. Ele deve ser protegido. Feito. Aatrox acreditava em seu valor. Prove que tinha razão. Quando os Endless forem encontrados, e quando tiver o seu anel, você nunca questionará o meu valor, e eu nunca questionarei o seu julgamento. O cheiro fica mais forte. Poupe sua energia. Preciso de um favor seu, velho amigo. Quando quiser. Traga o Master Chief pra mim!
vivo. Quando quiser, Chief.